Yeah, man, the safe got one. Joe, are you here? Yeah, dude. Joe! Joe, hold on. I forgot, the safe got. Nine, Oh, the hell? Yeah. Huh? Oh, criança. Here, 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 here. You don't care. Oh, thanks for having us. No, there's nothing. Oh, criança. Oh, tá. Segura aqui, segura aqui. Tira, tira tudo. Nossa, meu Deus do céu. Oh, a criança. Vai lá, corra lá. O show da vida está começando.